E aí, será que Zilu Camargo vai subir ao altar pela segunda vez? Roda a vinheta e vem descobrir. Zilu não usa mais o Camargo, ou usa? Usa. Produção. Então tá bom. Então a gente continua chamando ela de Zilu Camargo. Ela está apaixonada, Brasil. Sim, ela e Marco Ruggiero estão há 8 meses juntos e as redes sociais são um palco para esse amor. Por quê? Eles não param de postar fotos juntinhos. Recentemente estiveram na Disney, dividiram sorvete, assim, tipo, boca a boca quase. Momento, assim, as legendas são um poço de romantismo. E aí, o que rolou? O que rolou? Vou contar para vocês. Ela estava fazendo a penúltima prova do vestido que ela vai usar no casamento da filha dela, Camila, que vai casar com o Leonardo Lessa. É, né? Tá. E ela postou nas redes sociais esse momento, falando que era um momento muito especial, que ela estava muito feliz. E logo os fãs começaram: quando vai ser o seu? Quando vai ser o seu? Mas acho que a Zilu já teve algumas desilusões amorosas aí pelo caminho, então ela prefere ir com calma. Porém, capaz desse namoro virar noivado e depois vir um casamento por aí. Eu acredito, eu acredito. E eu fico muito feliz, Karen, porque a Zilu é uma pessoa que acredita no amor. Ela tá sempre aí mostrando que a Ai, gente não pode sempre. desistir. Sempre dando novas oportunidades pro coração e é assim que tem que ser. Então, esperaremos essa relação subir outros degraus e a gente vai estar aqui acompanhando. Gostou desse vídeo? Deixe seu like, comentário e a gente se vê no próximo. Beijo!